Eu não sei o que tá acontecendo aqui, não. O calção da cabeça. Estou está atrapalhando meus olhinhos. Sai! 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 Olá, meus amiguinhos, Dudu que está falando com vocês, sou eu, sim, sou eu, o Bob Esponja. E hoje, meus amiguinhos, estamos aqui para fazer mais um react, meus amiguinhos. E o react de hoje, meus amiguinhos, é o Finn versus Mordecai e o Gumball do Blazer Raps, tá bom? O canal deles vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo e vocês podem clicar aí e ver o vídeo original também. Mas antes, meus amiguinhos, ia ser muito da hora se a gente chegasse aqui a 960 likes, hein? O que vocês acham? Será que dá pra gente chegar com a nossa força bem do bobo? E olha só, meus amiguinhos, o mouse tá tão de boa comigo ultimamente que agora ele até atende os comandos por voz, quer ver, ó? Ô, mouse, tudo bem com você? Ó, ele mexeu, tá tudo certinho. Então bota a tela cheia, por favor. Ah, foi. E agora solta o play. Nossa, gostei de você, tá, mouse? Gostei, tá bom? Tá, vamos ver aqui. Esse é o Finn. E tá feio esse Finn, hein? Batalha de gigante. A batida já tá da hora. Chego sacando minha espada, lutando contra dois vermes inúteis em uma batalha. Afinal, vocês não são nada, já enfrentei coisas piores. Um retardado e um gato molhado que acha que podem contra mim. Mas não é assim, simplesmente eu causo o seu fim. Pronto pra mais uma aventura, o incrível mundo que eu tenho. O show que eu faço em vocês acaba com seus desenhos. Uou. Se você é engraçado, eu entendi a referência. Tenta se achar esperto, mas lhe falta inteligência. Só pode ter muita demência pra dizer tanta bobeira. Pode tirar o gol, você já é feio por natureza. E esse gato idiota não passa de uma piada. E sem ajuda do Darwin, você não é nada. O humano fica na sua, não vai ter um amanhã. E esse gambo é mais fraco que a própria irmã. Uou! Parceiro, então beleza, eu vou dar o troco, haha, isso é certeza. Seu humano adotado, não tenta me humilhar. Mas que tipo de herói é esse que tem medo do mar? E essa gralhada tá bancando o descolado. Se não tá aguentando, pede ajuda pro namorado. Minha animação é decente, isso que importa, ficam se vangloriando só porque vocês são mortos. Gatinho fala muita asneira, não fez nem metade da minha jornada. Falou que vai dar o troco como se eu não comprei nada. Salvando o reino doce, tenho motivo pra viver. Eu tenho até medo do mar, mas não tenho medo de você. Inteligente sei que sou, eu falo inglês, vem pra fight. Mordecai, caso não saiba, os humanos caçam aves. Desenho mais sem graça, apaga os dois na borracha. As minhas cópias só se acham e no final não são nada. Tem certeza que você continua vivendo disso? Se esse for o motivo, sua vida é um lixo. Os humanos caçam aves, mas aqui vai ser o contrário. Até o seu pai sabe que você é um fracassado. Uou. E a família desse gambo não passa de retardado. Vou te chamar de viado porque com peixinho você fica colado. Apenas um vitorioso e todos já sabem quem foi. Mesmo sem o Rigby, sozinho eu humilho os dois. Prova que não sou vai, Gumball. Vai, destrói! Diferente de vocês, que não tem nada. O adotado e o azulado, sempre sendo rejeitado. Vai, apaga meu desenho, então você deve estar drogado. Você cai só mentindo, por isso te faz pior. Se você é o faz tudo, faz só rima ficar melhor. Uou. Eu tenho uma resposta que nunca tô melhorando. Vocês faz tanta merda que a carta vive censurando. Fui o vencedor. Uou. Você escolhe aí. Nossa, meus amiguinhos, essa batalha de rap tava muito da hora, eu gostei. E pra vocês aí, meus amiguinhos, quem ganhou essa batalha de rap? Pra mim, o primeiro foi o Gumball, o segundo foi o Mordecai e o último foi o Finn. Eu acho que o Gumball, nossa, o Gumball, eu gostei do Gumball nessa aqui, ele destruiu! Destruiu! Então vocês colocam nos comentários aí embaixo, meus amiguinhos, quem vocês acham que ganhou, hein? Bota aí na ordem também, pra gente ver se vocês acharam que é os mesmos que eu, tá bom? Mas então, meus amiguinhos, eu vou encerrando o vídeo por aqui, tá bom? É um beijinho pra todos vocês, ó. É, e fui!
With the